para deixar o seu like. Então, 1, 2, 3 e já. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou? Conseguiu deixar seu like? Então, gente, hoje a gente vai fazer um petit gâteau com Nutella. Uma receita super ótima. E os principais ingredientes são, é bem facinho de fazer. Farinha, 2 colheres de farinha, 2 colheres de Nutella, ou você pode usar chocolate em pó e um ovo, só um ovo. Gente, desculpa, chocolate em pó não dá certo. Também vamos precisar de um pote, mais 2 potes empados com... Gente, agora vamos precisar de 2 potes desse untados com manteiga e farinha. Vamos começar a preparar. Primeiro vou pegar 1 colher de farinha. Depois, agora 2 colheres de Nutella. Deu água na boca. Pronto, gente. A gente agora vai mexer super bem aqui a farinha e a Nutella e o ovo. Gente, tem que ficar só de uma cor só, homogêneo. Agora vamos colocar no pote. Estou usando 2 potes, um para assar na air fryer e o outro que a gente vai dividir o petit gâteau. Vamos colocar na air fryer durante 5 minutos e 200 graus. O petit gâteau vai ficar pronto para a gente comer e ficar delicioso. Eu quero sorvete, gente. Pessoal, olha como ficou. Não é bonito? Se vocês quiserem, pode colocar um pouco de sorvete, um pouco de repolho, caldo. Gente, estava muito